quando eles chegarem, as portas do inferno se abrirão para mim. Onde ela está? A minha mulher, onde ela está? Ela deve estar precisando de alguma coisa. De dinheiro. De liberdade. Ela sempre precisou de liberdade. Que mulher. Que artista. Esculpia pés e mãos como ninguém. Talhava diretamente no mar. Como jamais havia visto alguém fazer. Arte não é senão sentimentos, meu caro Ló. Sem a ciência dos volumes, das cores, das proporções, sem a destreza da mão, o sentimento mais vivo se paralisa. Nas obras dela, não. Tudo, exatamente tudo, é movimento. Dava para escutar o coração pulsar de dentro da pedra. Excepcional. Mirbou, você, Assumano, todos os críticos se expressavam muito bem ao falar sobre ela. Camille escreveu poesias no mar. Quando a encontrei pela primeira vez, senti que estava diante de um talento extraordinário. Ela tinha 19 anos, tão jovem, tão bela. Alguns anos que eu tenho aulas do Sr. Boucher. Foi ele que insistiu que eu deveria vir para Paris. E é por isso que nós viemos há 3 anos para cá. E foi ele também que me apresentou para o diretor da Escola Nacional de Belas Artes. Quando ele viu meu Davi Golias, que eu esculpi aos 3 anos, ficou bastante admirado. Há muito contraste com o seu Davi Golias. Eu gosto dos contrastes. Esse busto, por exemplo. Meu irmão, aos 14 anos. Ele tem vida. O perfil é puro. E a senhora trabalhou muito bem nos relevos. São os relevos que regem o contorno. Quantas aulas que o senhor Boucher solicitou que eu assumisse? Meu ateliê está com muito trabalho. Recebi várias encomendas, inclusive a de uma grande, a Porta do Inferno. No momento não deu muito tempo para as aulas, mas voltaremos a conversar. O senhor Boucher me falou sobre a Idade de Bronze. Disse que foi um escândalo na época. Que os críticos o atacaram, o acusaram de ter modelado diretamente sobre o corpo do modelo. O que a senhorita pensa a respeito? O senhor abandonou as técnicas tradicionais e resgatou a vida tal como elas mostram os seus olhos. Assim como Cézanne, Degas e Monet estão fazendo a pintura. Eu a vi no jardim de Michelin, meu modo é de frente de tudo que já foi visto. Como eu te disse, não tenho muito tempo para as aulas. Mas gostaria de me convidar para trabalhar comigo. Aceito ser. Se eu pudesse voltar no tempo, se eu pudesse realizar cada serviço seu. Amigo, faça um esforço para te proteger de calais. Vou colocar as estradas uma atrás da outra em frente à prefeitura da cidade. Quero que a população sinta o martírio desses 6 heróis que se oferecer como refém ao rei Eduardo do Cerro da Terra. Ok? Esse aqui é o esforço do Jean-Pierre. Levando para o rei a chance da cidade. Será o mais determinado em seu olhar. Estará invadido pela tristeza, sabe? O que você acha? O que tem com a senhorita? Eu não aguento mais. Há um ano que eu trabalho aqui e ouço os risos. Os incrédulos dos homens que trabalham aqui. Para eles, eu nunca poderei ser uma escultora. Me dê ouvido essas tolices. Tolices que às vezes sinto que o senhor compartilha. Se eu compartilhasse, duvidasse qualquer segundo do seu talento, não lhe ouviria tanto. Não dividiria com você o meu pensamento, a minha criação. E se você pensasse como diz, não me deixava apenas com mãos e pés. Eu já lhe disse, amigo. Eu já lhe disse porque confio esse trabalho em sua vida. São as mãos, amigo. São elas que definem as emoções dos personagens. Mas eu quero mais. Eu preciso de mais.
Desde que estou aqui há algum tempo, sequer de pensar no meu trabalho. Não tenho nada para expor no próximo salão. Há pouco tempo ouvi de meu pai que deixei de ser caminho do hotel que ele esperava que eu fosse. Apenas para agradecer o seu nome. Senhorita, concorda com ele? Eu peguei muito bem. Eu admiro sua obra. Ela irradia a vida, transforma a realidade. Eu admiro demais. De você, minha alma existe com força. E com respeito que tenho pelo seu caráter, pelo seu talento, é um dos motivos da minha violência, eu acho. Fechar bem a minha porta. Mas não poderei realizar esse sonho. Está em minha casa. Meu pequeno povo, ontem recebi os 50 francos que você me enviou. Eles serão bem úteis. Aguardo a visita que você me promete para o próximo verão, mas nem a espero. Paris está longe. E Deus sabe o que acontecerá até lá. Nessa época das festas, tenho pensado muito em nossa mãe, que nunca mais me viu. Penso no retrato que tinha feito dela em nosso jardim. Nos seus olhos uma dor secreta, no seu espírito a resignação. Em suas mãos cruzadas sobre os joelhos, a abnegação. Era bem isso, nossa pobre mãe. Nunca mais vi esse retrato. Se você souber de alguma coisa dele, por favor, me avise. Lembranças a todos. Foi o nome dele. Okay.
saber que sem a loucura não haveria arte. Pois então, viva a loucura. E viva a arte, esse prazer da mente que penetra na natureza e descobre o espírito que habita dentro dela. Viva a missão mais sublime do homem, a de tentar compreender o mundo, mesmo que às vezes não seja compreendido. Também sujava suas mãos de barro quando era criança? Eu era um pouco mais calmo que a senhorita. Modelava as massas de pão que a minha mãe preparava. Para mim, o pão é o alimento da minha alma. Ela ralhava por causa da escola. Quer dizer que você não era um bom aluno, senhor Valdemar? Eu deixava os professores malucos. Meus ditados eram repletos de erros ortográficos. Eu era nulo em aritmética. Nunca fui capaz de aprender o latim com os outros. Tudo porque eu passava a maior parte do tempo desenhando as imagens que eu havia gravado em meu memória. A arte está em tudo. Está na natureza, na vida. E o que é de tão belo agora que lhe causa inspiração? Nesse momento, que me causa inspiração são seus pais. Você. Pousando para mim, no pouso para mim, pouso para mim. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marche des amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fécoureux. Sous le pont de sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marche des amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fécoureux. Sous le pont de thank you.
Se alguém na vida. Às vezes eu olho pra você e eu sinto que a única coisa que te importa é sua alma. Não existe nenhum sentimento, nenhuma pessoa, nem seu filho, nem Rose, nem eu. Não diga isso. O amor que eu sinto por você é o amor mais belo que já senti por alguém. E por ela? O que você sente por ela? Amizade, carinho, compaixão. Então largue dela e vem viver comigo. Eu não posso. Mas eu posso sair da minha casa antes, escondidas, para me encontrar com o senhor. Ouça, Camila, as coisas podem ser um pouco diferentes. Começamos. Agora eu sei porque as pessoas nos olham dessas formas. Eu sou realmente sua mãe. Mas que lhe importa? Que lhe importa a minha família quando souber que o homem que eu amo é amasiado com outra mulher e tem um filho? Apenas um ano mais novo que eu. Eu não posso deixá-la agora. Ela está doente. Não suportaria o fato de ela morrer por minha culpa. Por favor, me desculpa. Por favor, não me deixe. Está
precisa. Eu também tenho uns desejos para terminar. É por isso que você tem que descansar. Por que você nunca está satisfeita? Desculpa. Por favor, desculpa. É que às vezes você me tira de sério. Você está cansado de solidão? Eu estou cansado de suas críticas. Por favor, não vá, não vá. Preciso de você inteiro pelo menos uma vez. Não vá. Não vá. Avec le temps va, tout s'en va. On oublie le visage et l'on oublie la voix, le cœur. Quand ça va plus, c'est pas la peine d'aller chercher plus loin. Faut laisser faire et c'est très bien. Avec le temps. Avec le temps va, tout s'en va. L'autre qu'on adorait, qu'on cherchait sous la pluie, l'autre qu'on devinait au détour d'un regard, entre les mots, entre les lignes et sous le phare d'un serment maquillé qui s'en va faire sa nuit. Avec le temps, tout s'évanouit. Depois daquela noite, meu amor, avec le temps, ela nunca mais voltou ao nosso retiro. Avec le temps, va, tout s'évanouit. Talvez tenha me culpado pela minha vida. Ou talvez tivesse pensado que se ele tivesse nascido, eu seria ausente. A única coisa que eu sei é que seu distanciamento me fez perceber o quanto ela é importante para mim, o quanto ela havia transformado minha vida desde o primeiro momento. Michelangelo dizia que não sofria, apenas libertava a imagem que estava presa de dentro do mar. Foi exatamente isso que o caminho fez. Ela libertou uma paixão que parecia estar escondida de dentro. Eu nunca consegui ser muito claro com ninguém. Escrever e falar com outras pessoas me deixava num estado de quase mundo restrito. Com ela, ela era a única pessoa que eu conseguia conversar. Trocar impressões sobre os nossos trabalhos, falar sobre literatura, poesia, arte. Sua inteligência rara me fazia dialogar. Avec le temps, e me inspirava a criar. Avec le temps, va, tout s'en va. Se naquela época eu tivesse me perguntado que caminho significa para mim, eu teria respondido com toda convicção. Caminho, inspira minha alma. Se tivesse feito a mesma pergunta a ela, eu acho que ela responderia. No momento que nos separamos, parecia que ela tinha se libertado de mim.
Quero dizer que todo amor, todos os segredos que compartilhamos nos 15 anos que estivemos juntos, estavam presentes ali. Naquele gesto. O adeus jamais pensa. Depois daquela noite, nós nunca mais falamos. Fui lá na tentativa de vê-la, no novo ateliê dela, de ajudá-la de alguma forma, de dar dinheiro, indicar para algum trabalho, mas ela nunca quis me ver. Depois que a idade madura foi recusada na exposição de 1900, Camille me culpava por tudo de ruim que acontecia na sua vida. No auge de suas crises, chegou aí várias noites na minha casa, pegar pedras na janela. Gritava para toda a vizinhança, dizendo que eu havia roubado. Mas não havia nada que eu pudesse fazer por ela. Logo depois, eu e Rose nos mudamos para Milton. As notícias que chegavam dela para mim, por intermédio de duas pessoas, eram as piores possíveis. A decadência, o isolamento, a bebida, a falta de dinheiro que levaram ao estado de quase miséria, o afastamento da família, a incompreensão de todos, inclusive a minha. A moral avassaladora do tempo. Ela que sempre quis transformar pedra em vida. Teve a pior morte possível. A morte da alma. Crédito Bourbon. Paris. 10 de março de 1903. Em breve, dois homens usando botas e capacetes entrarão em minha vida. Me encontrarão prostrada, quase morta. E meio a sujeira e restos de minhas obras que eu fiz questão de destruir. Por ordem de minha mãe e de meu irmão, eu serei levada para o asilo de Willemar. Aos 49 anos. Por conta da guerra, em julho, serei transferida para Montréal, onde viverei por 30 anos. Meu pequeno povo irá me visitar. Serão poucas as visitas, uma cada ano no máximo. Mas ele virá. Ao contrário de minha mãe e de minha irmã, os rostos esquecerem. Veio porque estará. Escreverei cartas, muitas cartas. Suplicarei em altos bravos a minha liberdade. Mas nenhuma lágrima, nenhuma palavra, nenhuma de minhas súplicas será suficiente. Eles nunca permitirão que eu saia do exílio. Eles não querem. A única coisa que eles querem é se apropriar da minha arte. A arte é contemplação, Camille. É extrair da vida os movimentos e agarrá-los no ar. Fiz tudo o que fiz para acabar meus dias numa casa de loucos. Eu merecia outra coisa. Mas, infelizmente, eu entreguei tudo a Rodin. Avec le temps, on...